Olá galera, beleza? Aqui quem fala é Jefferson, trazendo aqui pra vocês mais um vídeo. E hoje vamos em busca do Jeffrey, sei lá o que. Eu acabei, galera, conseguindo muito dinheiro por causa do torneio. Ah, e galera, uma outra coisa que eu descobri, que tinha gente gravando lá no YouTube, que tem a mamãezona aqui no jogo, galera. A mamãezona tá aqui no jogo. Ah, mamãezona lá do Hungry Shark. Tá legal? É um jogo lá igualzinho a esse, só que de tubarões. Eu prometo pra vocês que eu ainda vou trazer essa série aqui no canal. Não se preocupem, pelo amor de Deus. Aqui, ó. Estamos aqui. Ah, galera, eu vou dar uma melhorada no mapa logo pra gente pegando os baús. Eu já tô falando tudo errado. Vamos lá. Eu vou dar um corte aqui por causa das propagandas. Já, galera, deu uma melhorada no mapa já. Vamos ver onde é que estão os baús pra gente pegando logo. Tomara que não tenha nenhum aqui no castelo, por favor. Tô rezando pra que isso não aconteça. Eu não vou pegar as letras nesse vídeo aqui, não. Pelo amor de Deus, não pode estar aqui. Não pode estar... Não, eu não quero que esteja. Ufa, não tem nenhum baú aqui. Onde é que esses baús se meteram, cara? Os baús tá tudo desse lado. Aqui. Um, dois. Aqui já tem dois baús. Três. Se aqui tem três baús, então cadê o resto? Onde é que tá esses baús? Que isso? Vamos ir logo ali pegar... pegar aqueles baús dali. Não é possível, galera. Cadê os outros baús? Pera, tem cinco baús. Um, dois, três. Quatro. Tem quatro baús. Onde é que tá o quinto baú? Quinto baú, cadê você? Não, galera. Onde é que esse quinto baú tá, pelo amor de Deus? Ah, qual é, baú? Aparece. Ah, já eu volto. Voltei, galera. Eu não consegui encontrar os outros baús, não, hein? Mas, enfim. Vamos ir atrás daqueles dali. O quinto baú, sério? Onde é que esse quinto baú tá? Porque, olha aqui. Não encontrei nada. Vamos só dar uma parada aqui e pegar aquele ovo ali. Vamos ir pegar o ovo do filhote. Ah, escudo. Tem um filhote de escudo pra bomba. Escudo bomba. Onde é que esse ovo tá? Aqui não tá. Deve tá pra cá. Cadê? Acertei. O ovo tá aqui. Aqui tem um caminho mais rápido, galera, pra chegar lá. Esse daqui é o caminho mais rápido. O caminho secreto que eu vim descobrir agora há pouco. Ah, não. Piranha. Tem muito piranha aqui. Sério, galera. Ai, não. Eu sempre morro nessa bomba, galera. Eu sempre morro. Não importa qual vez esteja. Tomara que eu compre logo o dragão X-Large logo. Porque os dragão X-Large tem mais vida. Ô, redemoinho! Tchau, Zando! Tchau! Ai, meu Deus! Isso. Com licença, Ciclopes. Obrigado. Vamos lá, galera. E o Silvan? Uma pimenta. Vocês acham que eu ia deixar passar a pimenta? Era? Eu não. É aqui, galera. Vamos ir direto pros túneis. Eu já volto quando carregar. Sério, galera. Lá no início do jogo, eu achei que seria igual o Hungry Shark World. Bem fácil. Mas esse jogo daqui... Tem 1 milhão? Como assim? Tem dragão? Porque dragão 1 milhão? 1 milhão? Como assim? Como assim nada? É 1 milhão mesmo. Cadê? Aqui tem uma letra. Mas eu não vou pegar as letras. Eu só vou mostrar pra vocês a mamãezona do Hungry Shark lá. Eu já mostrei a foto. Deixa eu ver onde é que tá o mar. Ah, o baú tava aqui. Eu passei. Peguei o baú. Baú coletado. Deixa eu mostrar pra vocês. Aqui está, galera. É esse lugar. Bem ali. É só vocês virem aqui no Hotel Transilvânia. É aqui. Embaixo exatamente do Hotel Transilvânia. Vamos lá.
Vamos encontrar a mamãezona. Aí, a mamãezona! Ah, não, mas só dá pra comer com x large, galera. É que a mamãezona não tá aqui exatamente. É que, não, tá aqui sim, mas os caras são espertos. Os caras disseram, eita, já descobriram que a mamãezona tá aqui. Então, já que o jogo atualizou, eles mudaram a mamãezona. A mamãezona não tá mais aqui. Na verdade, tá aqui sim, mas eles mudaram a skin dela. Vamos lá, galera, já estamos aqui já. E o... vamos pegar logo esse baú que tava aqui embaixo. Embaixo da árvore da raiz. É aqui embaixo, é por aqui onde esse baú tá. Vamos ver onde é que esse baú tá. Ó o caracol, galera. Eu mostrei isso pra vocês quando eu liberei aquele outro dragão. Aqui, tá pra cá, galera. Tá exatamente pra cá. Vamos pegar logo a pimenta aqui, né? Ó o baú. Baú de diamantes. Agora é só a gente subir e pegar o outro baú que tá bem aqui. Aqui, galera, finalmente. Aqui, vamos pegar. Olha, galera, o Mega. Já pegamos outro baú aqui. Já tá garantido que a gente tá com 18 mil. Ah, não, galera. Tô perdendo meu Mega à toa aqui. Tá de brincadeira que eu tô perdendo meu Mega? Não. Perdi o meu Mega quase todo. Mas, enfim. Vamos procurar esse baú. Meu Deus, o baú tá muito, sei lá, misterioso. Galera, eu descobri onde é que tá o último baú. Tá bem aqui, ó. Aqui, galera. O baú estava, na verdade, bem ali em cima o tempo todo, galera. As minhas contas ficaram erradas. Olha só, o baú, na verdade, tava ali em cima. Vamos conseguir. Vamos finalizar o vídeo. Finalmente, né? Ai, ai. Ai, não. Onde é que esse baú tá? Eu não me lembro. Não, sério, se o baú tiver... Não, não tá aqui dentro, graças a Deus. Vamos lá, onde é que ele tá? Galera, eu passei por aqui e nem vi. Vamos deixar o dragão morrer mesmo. Mas eu quero que ele viva, então eu vou sair da rodada. Sério, galera, finalmente conseguimos pegar todo o baú. Vamos abrir e ver o que tinha dentro. Vamos lá, vamos ver os baús que a gente pegou agora. Isso, vamos ver. Conseguimos 14 mil de grana. E todos os baús. Conseguimos, galera, todos os baús. Vamos ver com quanto a gente ficou. A gente ficou com quanto? A gente ficou exatamente com 1.078.353.44 diamantes. Sério, galera, eu queria pegar minha recompensa do torneio, mas não tá indo. Enfim, fique com Deus e até mais. Fui, até o próximo vídeo.